coração, né? Puta que eu pariu, o coração. Nossa, tá até chorando. Bora. Minha mãe pediu pra fumar, sair. Olha lá, todo mundo, os funcionários. É, isso aí, cara. Olha lá que legal. Ó. Legal. É isso aí, meu. Buzina aí, buzina aí, meu. Buzina aí, Fabião. Toca a buzina aí, meu. Saída do.